esse é o maior carneiro da cidade. É o Capela. Olha, o Capela tem 100 anos. Essa bobagem começou em 1903, 1906, aqui, a informação, não, seis bolinhos de bacalhau e arroz de lula. E arroz de brócolis, lula. Arroz de lula. Rodrigo, vem com brócolis aqui. O Capela é uma tradição que se confunde com a tradição da cultura brasileira, aqui carioca, em 100 anos. É, carioca é brasileiro. Né? Ah, mudou de endereço, aqui vem para 66 aqui. Você fala com a Savana de Leão, falei com ele. Centenário, aí. Só tem um bar aqui na Mendes Sá. Não, Sá. Você estava com a Savana Rodrigo? Eu não fui convidado. Ah, mas ah, ele acabou de me convidar. O Pedro tem um convite mais um. O Pedro tem convite mais um. Ah, não. Tem negócio de ticket. Tem ticket. Casamento ticket. Só não tem comanda, mas tem ticket. Casamento ticket. Tem. O Pedro ticket mais um. Ticket to ride. O Pedro vai lá. Ele vai, né? Pedro, você é o nerd dos virais. Alfredo. E não deu outra. Alfredo. E ele falou, papai, eu não vou fazer o que eu já fiz. Ó, tá gravando. Vou parar essa amanhã merda. Você vai lá. Não, claro que eu não vou. Por que você encontrei não vai, o cara às 3 da manhã. Falou forte, ele disse, não tá convidado, meu casamento é hoje. Esse é o convite mais sincero que você vai. Meu casamento é hoje. Esse é o convite mais sincero que você vai ganhar. Puta que pariu. Eu não vou ao casamento de Rodrigo Pinheiro. Ah, óbvio.